Esta árvore antiga tem uma aura mágica. Não consigo levar mais nada. Não consigo levar mais nada. Traduzi as runas deste pergaminho. Encontre as pedras monumentais e toque-as na ordem que indiquei. Tristram não foi páreo para a fúria de Diablo. Thank you.
ajuda! Decatim, vá para o acampamento renegado! Como prova de minha gratidão, identificarei itens para você sem custo. Infelizmente, não pude fazer nada para impedir o desastre que destruiu Tristram. Parece que nossos piores medos se concretizaram. Diablo, o Senhor do Medo, está solto no mundo mais uma vez. Como você sabe, algum tempo atrás, Diablo foi morto sob Tristram. Quando nosso herói ressurgiu, triunfante do labirinto subterrâneo, celebramos por muitos dias. Porém, com o passar do tempo, o herói foi ficando absorto. Ele mantinha a distância dos aldeões e entrou em uma depressão profunda e sombria. Achei que talvez sua aprovação tivesse sido tão horrível que ele simplesmente não conseguia esquecê-la. A cada dia, o herói parecia mais atormentado. Lembro que ele acordava muitas vezes à noite gritando algo sobre o leste. Um dia, ele simplesmente partiu. Logo depois, Tristram foi atacada por hordas de demônios abomináveis. Mataram muitos e fui deixado para morrer naquela jaula maldita. Agora suspeito que o herói de Tristram era o errante sombrio que passou por aqui antes da queda do monastério. Receio algo ainda pior. Temo que Diablo tenha possuído o herói que tentou matá-lo. Se isso for verdade, Diablo ficará ainda mais poderoso. Você precisa detê-lo ou tudo estará perdido. Boa tarde. Você arriscou a vida para resgatar quem? Você tem nossa gratidão. Precisamos dos conselhos dele de imediato.